Bam, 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 bam. Bring that ass back like a boom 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 boom. Nossa, eu esqueci das Valk, verdade, mano. Eu esqueci das Valk. Pode crer. As caixas de calma. Aqui, não, não era esse, sai, era esse, aí faz de novo, assim, ah, é muito difícil, velho, vai demorar. TBS depois da Raban. Ai, pelo menos. Teres esperma? No Hagas que te manda esperma. Quem é esse cara aí? Ele é Osser, por acaso? Pra estar assim todo... Mata essa ruma de... Que ele é esperma? É, manda ele de bici aí, né? Ousada essa inside. Eita porra. Olha lá, já foi pro chão. Ué, não deu dano? Cadê o dano? Mia dano. Agora é ele que foi pro chão, olha lá. Eita, não caiu de novo. Caiu de novo? Nem tinha visto. Que classe é essa? Caramba, o cara é muito tanque. Olha lá. Ah, não deu tempo de soltar o Draft Dance. Foi pro chão de novo. Deixa eu ver. Cadê? Inovador. Agora a gente vai pular. Ai! Já foi! Não! Eu falei, não dá pra pular por aí.